Nossa, essa estratégia que eu botei a câmera aqui não tá dando muito certo, mano. Aí. Mas aí tu me escorrega e tu me quebra, porra. Ficou quieto. Fica quieto, fica quieto, porra. Está nada, pô. Antes do play, tá ligado como é que eu esquema? Deixa o like, se inscreve se não for inscrito, ativa a porra do badalo. Me segue na rede social que tá aparecendo na tela do sul do dia a dia. Salve, salve família, Henrique, esqueci de na voz, né? Que eles piquem naquelas crocâncias pra aquela reação. Já fiz tudo embolado, então vou chamar a vinheta logo de uma vez. E depois, direto a reação. Logo após a reação, como fala meu mano Legend. Salve, salve. Antes do preto, tá ligado já o que fazer? Já vai aparecer aí, não vou falar mais nada. Tá ligado? Seja humilde, respeito todo mundo igual Fortaleza, amigo, se for precisar do possível. Link na descrição do Apoia-se que tá rolando ainda. Link na descrição da Traplist só com os lançamentos. E link na descrição do grupo do WhatsApp se você quiser participar. Pá, pá, pá. Valeu! Let's go, let's get it, papi. Bem, salve meu pirata. Quer fazer aquela grana extra pra comprar uns mangal, ajudar na despesa da sua casa? Ou quem sabe um rolezinho? Te apresento a BC Games, a plataforma de aposta mais confiável do Brasil. Se liga no pai apostando e ganhando aquela grana, ó. Muito fácil, não é? Se você for um Yonko consciente, clique no link da descrição e utilize meu cupom PJ pra ganhar aquele bônus de boas-vindas, tá ligado? Tamo junto e bora pro som. Com dinheiro, não vai gastar o dinheiro que tu tem aí. Pirata que caça marinheiro. Alcunha de um príncipe, um lendário só o dinheiro guerreiro, que tá sobrando. 3 bilhões procurado no mundo inteiro. Não confia em ninguém, o último dos verdadeiros. Velejando no mar, ele não porta um navio. Marujos que o viram temem aquilo que viu. Sua presença lendária chega a dar calafrio. Pode enfrentar um 10 ou 100, venha mil. Um lobo solitário abraçou sua solidão. Caô. Além do alcance, invejam sua visão. Um dos lordes desse mar tem tempo da volta, então vocês o Capelão, reconhecem mano. Como olhos de falcão. Procurado no mar, lobo solitário, eu tô na solidão. Velejo de um barquinho na voz, só se invejam minha visão. Tô cansando minhas joias, tô marcando o peito, brilho meu cordão. Trouxe o de forma, deixa o teu crocodile sem laço de irmão. Canto o Jack no pé, ela já sabe como é. Não adianta cê falar nada e ninguém vai testar porrada, minha fé. Sempre trajado de elegância, fragada no peito, bordado tem um jacaré. Tô posturado, essência pirata, eles sonham da forma que a gente é. 3,5 bilhões de perris, tão valendo mais que um Yonko. Tentou me caçar avisando, me matar, tomou, foi dentro do cu. Aliança da Cross Guild, ando sozinho, nunca se engane. Vacilando a minha que eu mato palhaço. Faço o crocodilo, bolsa nova da minha matona. Caçador de marinheiro, vocês nunca me caçou, no final foram caçado. Vale muito dinheiro, entrei nessa vida e meu destino tá traçado. Eu tracei aquela lâmina no peito desse teu azul. Eu já vi de tudo, já vivi de tudo. Pela minha ideologia eu morro. Em tripulação, ao menos não viu. Nave é um caixão, frio e vazio. Saio da escuridão e eu preciso medo de vocês. Nunca viram um homem que é capaz de partir um navio em três. Olhos de falcão, procurado no mar, lobo solitário, voltando à solidão. Velejo de porquinho na praia, só se invejam minha visão. Tô caçando minhas joias, cruz marcando o peito, brilho meu cordão. Crossguild de formada junto a crocodile, sem laço de irmão. E os olhos de falcão, é os olhos de falcão. Ai, família, não tal do Claudinho. Crocodile trap. Se eu não fiz, vocês deixam um comentário aí, mano. Eu vou fazer. Vim fazer minha playlistzinha de gravação, tá ligado ou não? Agora a merda aí, sendo executada. Isso que eu fico puto. Tá vendo? Parou de gravar essa bosta. Que
merda, mano. Por isso que eu falo, família, tá vendo? Preciso de uma câmera, meu celular já não tá dando mais não, mano. Eu vou tentar tirar essa imagem daqui. E vou finalizar o vídeo, mano. É isso que eu vou tentar fazer. Porra, mas fodeu. Não tá gravando mais. Ai, caralho, já era, família. Muito obrigado aí pra todo mundo que, porra, tá aí até agora. Porque deve ter saído uma porrada de gente no meio do vídeo, mano. Mas o papo é esse, mano. Preciso muito da ajuda de vocês pra me comprar uma câmera, porque não tá dando com o celular, mano. Eu ia tentar trazer 2 em 1, é impossível trazer 2 em 1. Um ainda tá até dando, mas olha aí, agora babou. Mas é isso, família. Valeu, tamo junto. Deus abençoe teu corre. Se puder, porra, fortalecer aí na doação, no apoio, esse link tá na descrição. Traplist com os lançamentos tá na descrição. Link do grupo do WhatsApp tá na descrição também. Se quiser brotar, brota lá, vai ser muito bem-vindo. Valeu, família. Se inscreve aí. E é isso, mano. Nem, porra, vale pedir inscrição no final essa porra assim, com esse vídeo assim. Mas é isso, mano. Fazer o que essa merda? Caralho, isso me deixa muito puto, mano. Sorte que eu consegui gravar uns 3 mais cedo. Pelo menos vai sair vídeo hoje. Pelo menos saiu o vídeo hoje, né? Mas esse último foi foda. Mas é isso, família. Valeu. Muito obrigado. Mete marcha. Nunca desista. E é isso, mano. Acontece. As coisas acontecem da melhor forma. Tamo junto. Até a próxima.